Galera, eu vou fazer um vídeo aqui que eu comprei esse aparelho de som nos sites da China, aí AliExpress. E o que acontece? Tava tendo muito problema, que eu vi uns vídeos aí que vocês, quando desliga ele, essa tela com display fica permanente. Aí até vi uns vídeos aí que o pessoal pegou e falou, ó, meu, eu consegui desligar o meu totalmente, porque esse modo que ele está aqui, ele costuma, desculpa, ele continua consumindo energia da bateria, seus 12 volts. Aí, com alguns vídeos que eu vi pelo YouTube, o pessoal pegou e falou, ó, adiciona o botão liga e desliga, que você vai lá atrás do som, puxa a fiaçãozinha e põe esse botãozinho. Eu consegui instalar o meu no painel. Vou ver se eu consigo focar os dois ao mesmo tempo aqui, ó. O botão tá aqui, tá vendo? Liga e desliga. Que eu coloquei, adaptei ele aqui no painel. E o som tá ligado. Aí o que que eu faço? Eu desligo o botão, corto a energia, resolvi meu problema. Desculpa aí que eu tô meio gripado. Mas eu descobri outro modo. Vou ligar o botão novamente. Ele não liga até que eu aperte ou o botão dele aqui. Vocês estão vendo que é o power do som que ele liga e desliga. Ou vocês instalam esse adaptador. Instala um modo de dizer. Você tem um velcro que você coloca ele no volante. Ele tem uma bateria e ele se conecta através do som pelo Bluetooth. Então o que que você faz? Aqui, se você perceber bem, deixa eu ver se dá para dar um foco legal. Tem dois símbolozinhos, como se fosse de telefone. Um verdezinho, vamos dizer, para fazer uma ligação, e o vermelhinho para encerrar uma ligação. Se você estiver com o seu celular conectado, ele faz essa possibilidade de você conversar sem estar utilizando o aparelho. Eu não testei o microfone para te dar a certeza, mas olha que legal. Vou ver se dá para focar os dois. Meio difícil aqui que eu tô com o celular. Eu vou apertar o botão como se fosse encerrar uma ligação. O que aconteceu? O som ligou. Sem precisar mexer na chavinha adaptável aí que é. Ah, mas ligou, mas ficou na hora. Do mesmo jeito que estava antes. Não, beleza. Aí você vem aqui. Tem a teclinha. Deixa eu ver se eu consigo focar. Band. Você vai apertando o band. Ele vai mudando. Auxiliar. Tela azul aí não vai dar para você ler o auxiliar. AFM, que aí seria a rádio, tudo. Pendrive. Deixa eu baixar aqui. Você pode abaixar direto nele ou por aqui. Aqui tá ruim para dar um foco aqui nessas telinhas aqui. Mas é uma tecla que está com as siglas RPT. Você aperta, olha aqui, ó. Vai abaixando o som, o volume. Ah, legal, até aí tudo bem. Mas o que o pessoal mais está preocupado é como desligá-lo. Sem ficar com a telinha, com a hora e data em função, funcionando, para não consumir muita bateria. Eu sem querer apertei o botão aqui, eu vou mostrar para vocês. Como se eu estivesse encerrando uma ligação com aquele que tem um sinal do telefonezinho em vermelho. Vou apertar.
Apagou, desligou por. Não fiz o teste, que eu não tenho esse conhecimento, com o multímetro atrás do som para ver se desligado nesse modo, se ele consome bateria. Eu acredito que não. Então o que acontece? Por aqui, pelo botão do power, se eu desligar o som, ele vai ficar com aquela tela com a hora e vai estar consumindo. Não consegue desligar ele totalmente pelo painel frontal do som. Você consegue fazer somente através desse controle, vamos supor que você põe, vamos dizer assim, o controle que você coloca ele no volante. Para ligá-lo, liga e desliga no vermelho. Vou apertar o vermelho novamente. Erro meu. Esquece a tecla com o sinal verde, esquece. Você vai desligar e ligá-lo com a tecla do vermelho, que é o sinalzinho do telefone. Ligou. Tá no volume baixo. Aqui, você apertando, você consegue aumentá-lo, que é o botão do meio, como se fosse OK. Aqui tem o pause e para adiantar, que seria, mas ele aumenta. Ó, tô apertando, ó. Para baixar RPT. Aperto. Ó, se você segurar, ele vai abaixando sozinho. Certo? Mais uma vez, vou desligá-lo. Botão vermelho, sinalzinho do telefone, ó. Focando o botão e o som, ó. Uma vez você pressiona, ele desliga. Bom, não aparece a hora, né? E aquela tela acesa consumindo bateria. Volto a repetir. Não tenho certeza se esse modo está desligado totalmente. Acredito que sim. Tanto que aí só quem puder fazer esse teste e fazer outro vídeo colocando o multímetro lá para ver se realmente ele cortou energia, vai ser bom para todos aí que comprou esse aparelho de som e tá na dúvida aí que não conseguiu. Porque eu vi vários vídeos, eu vi o cara puxando o fio, que realmente eu fiz o botão desliga e desliga, adaptei ele aqui e com surpresa instalando esse controle que vem junto, que na real vem esses dois, vem esse e vem esse. Mas o que teve reação para desligar e ligar o som é esse que você coloca no volante. Vem esse adaptadorzinho aqui junto, tudo junto. Ele tira, você desliza ele para frente e para trás, ele sai. Tem dois parafusinhos nessa parte aqui. Você tira os parafusinhos. Tem um velcro que você passa no volante, parafusa essa base e você vai colocar ele novamente. Deixa eu ver se eu consigo soltar só para vocês verem. Ó, soltei, tá vendo? Aí você pega e encaixa eles novamente, ó. Encaixei, tá vendo? Não tem dificuldade nenhuma, gente. É melhor do que ficar colocando. Eu já tinha feito o meu botão liga e desliga. Infelizmente descobri que dá para ligar e desligar por esse botão do controle, o vermelhinho. É o único que tem vermelho, tá vendo? Todos são branquinho. E o outro é o verde, que seria chamadas de telefone e finalizar uma ligação, como você está acostumado a ver no seu celular aí. Vou apertar de novo o vermelho. Ligou. Tá carregando. Tava com o pendrive, já caiu nas músicas do pendrive. Som bom, barato, bom.
Band, você vai mudando. Aqui é auxiliar, se você ligar, eu acho que um módulo, coisa parecida. Eu não conheço muito bem. FM, minha antena tá ruim, então nem deixo. Vai ficar só chiadeira, que eu nem uso, sinto muito, mas não costumo escutar FM. Pendrive. Só que eu percebi que olha lá, a hora, tá vendo? Como ele fica. Não consegui por aqui acionar a opção Bluetooth pelo controle, né? Pelo som. Ah, já entendi, peraí. Eu vou mexer no celular aqui, que eu tô com o Bluetooth do meu celular desativado. A opção acho que só aparece quando você ativa o Bluetooth do celular. Vamos ver. Eu vou mudar aqui no próprio controle. Aí, ó. Próprio controle do volante. Quando o seu celular está com Bluetooth. Quando ele estiver conectado, aquele sinalzinho de Bluetooth vai estar em verde. Se ele estiver branquinho ou fosco ou apagadinho, não está conectado nenhum aparelho de Bluetooth nele. Tanto que vocês viram que agora por aqui, que é aquela teclinha que eu falei, Band, ele vai mudando as opções, tá vendo? Ó, pendrive, auxiliar, Bluetooth, escrito, não sei se vai dar para ver, ó, em cima do Bluetooth, escrito conectado. Amiga, eu vou encerrar aqui o vídeo, que eu pensei que ia ser curto. Acabou de ser ficando comprido. Vou postar aí no YouTube aí. Espero que ajude muitos aí com o mesmo, que tenham o mesmo problema que eu. E que ajude, porque antes da pessoa fazer esse botão que eu fiz aqui, adaptável de liga e desliga, utilize somente o controle que já vem com o aparelho, que ele desliga e liga também. Um abraço. Meu nome é Jorge aí. Curte aí, compartilhe depois esse vídeo aí para os demais aí ficar sabendo como é a utilização. E alguns não compram por medo de ser uma coisa da China e tal, e chegar aqui e não funcionar. Tá funcionando tudo direitinho. Aconselho e bom dia para todos aí.